as cadeiras nas mesas maiores por causa do tênis, mano. A cadeira sobe embaixo do tênis. É isso mesmo. Você começa, né? Você fica rodinho, pode ir. Exatamente isso. Oi. Na sua handicap, eu vou montar um curio aqui também. Pego o tampo 2, põe no meu cemitério e puxo uma carta. Vou pausar esse jogo, tá bom, cacete. Coisa boa, hein? Nossa. Você tem vergonha, não? Tem, você acredita?
todas as criaturas para a mão do dono com resistência menor ou igual ao número de vidas que você controla. Então, 4 vidas. Então, vai voltar. O tigre aqui é de grão 8-8. Tá, né? Quase, né? Eita porra! Tá, que isso aqui é o quê? Encantamento? Encantadora. Encantadora. Ótimo. Paga mais um. Até ele falar. De vez em quando. Pode ir. Essa aqui é a segunda mágica que eu tô fazendo. Essa é a primeira. Ah, essa é a primeira?
Isso aqui é recapitular? É. Então,
reparou? Não tinha reparado. Você só tem uma cueca? Eu tô olhando já tudo bem. Eu acho que eu sei o que você tem na sua mão. Você tem a de vida. Em seguida eu posso descartar dois, não sei se por três. Ou jogador, ah, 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 ah,